ओम ज्ञानतिमिरन्धस्य चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायैस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः नारायणं गुरुं वन्दे शरण्यं भक्तबन्धवं गौरमनुभीष्टं पूर्णं राधादास्यं प्रदायकम् रूपानुगचरपर्यं रूपमञ्जरि प्रेष्टकं पतितपावन बन्धवं युगाचार्य नारायणम् वञ्चकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्याय कृष्णप्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नमने गौरतुसे नमः श्यामसुन्दर शिखन्दशेखर स्मेरहासरि मुरली मनोहर राधिकर शिखमं कृपानिधे स्वप्रिया चरण किङ्करीं कुरु दप्तकञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरि वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वृन्दाय तुलस्यदेव्याय प्रियाय केशवास च कृष्णभक्तिप्रदे देवी सत्यवत्याय नमो नमः श्रीकृष्णचैतन्य प्रभु नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृन्द हरे कृष्ण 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 हरे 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 रामो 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 हरे हरे। Bom, então primeiramente eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências à poeira dos pés de lótus de Paramaradatama Sri Guru Pada Padma Nitya Lila Pravista Om Vishnupada Paramahamsa Paribraja Kacharya Ashtotra Sata Shishrimada Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj e a todos Sri Rupanu Gauriya Guru Varga, a todos os Tridandis Sanyasis, Brahmacharis, Vaishnavas e Vaishnavis e a todos aqui hoje reunidos as minhas mais respeitosas reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Srila Gurudeva e de todos os mestres do passado, presente e futuro, nós podemos nos reunir mais uma vez para dar sequência à leitura do Chaitanya Charitamrita, Antya Lila, capítulo 1, verso 129. Então, Uraya Ramananda disse: agora, por favor, recita a descrição das glórias de tua deidade adorável. No entanto, sentindo-se embaraçado, envergonhado, devido à presença de Chaitanya Mahaprabhu, Rupa Goswami hesitou. Então, estavam ali todos reunidos, né? Os principais associados de Mahaprabhu. Rupa Goswami, dos mais jovens, né? Mas, no entanto, talvez o mais elevado de todos. Então ele se sentia envergonhado, né, por estar ali tendo que apresentar, né, o que ele fez na frente de devotos também altamente qualificados e muito mais sêniores do que ele e há muito mais tempo na presença de Mahaprabhu. Então ele se sente extremamente desconfortável, né? 130. Contudo, o Senhor animou Rupa Goswami, dizendo: por que estás envergonhado? Deves recitar isso para que os devotos possam ouvir o saboroso fruto que surgiu ao escreveres. 131. Assim, quando Rupa Goswami recitou o seu verso, Chaitanya Mahaprabhu desaprovou, pois descrevia suas glórias pessoais. As glórias pessoais de Mahaprabhu. Ele expressou a opinião de que era uma explicação exagerada. 132. Então, esse verso que Rupa Goswami cita, Mahaprabhu reprovou, mas também porque Mahaprabhu ficou envergonhado. Então vejam bem, esse verso, né, eles revelam, né, basicamente tudo que Mahaprabhu veio fazer neste mundo enquanto, né, o seu Manobhishtam,
ou o seu desejo mais profundo, né, do seu coração, desejo mais íntimo do seu coração. E Mahaprabhu, numa atitude de, vamos dizer, assim, numa tentativa de ser humilde, Mahaprabhu disse que não, não gostei, está errado. Então, esse verso é muito importante que todos conheçam e, se possível, também memorizem. Esse verso diz: Anarapitacharin tirat karunayavatirna kalou samarpaito munato jvalarasam sua bhakti shriyam hari purata sundara dyutikadam basandipita sadhari doya kandare ispuratuva shachinandanaha. Que o Senhor Supremo, conhecido como filho de Srimati Shatidevi, situe-se de modo transcendental no mais recôndito de teu coração. Resplandecente como o fulgor do ouro derretido, foi por sua misericórdia imotivada que ele adveio na era de Kali para outorgar o que nenhuma outra encarnação jamais ofereceu antes, a mais elevada doçura do serviço devocional, a doçura do amor conjugal. Então, este é um verso do Vidagda Madhava, né, que Rupa Goswami compôs, e aparece também logo no comecinho do Chaitanya Charitamrita, foi usado por Kaviraj Goswami como parte da introdução do Chaitanya Charitamrita. Tá? E aqui nós temos uma tradução, tá, que ela tem, vamos dizer assim, apenas um certo nível, tá? Mas há outras traduções que vão um pouco mais a fundo, né, no sentido real do que Mahaprabhu veio distribuir, que é sua Bhakti Shriyam, que significa ipsis literis, que Mahaprabhu veio distribuir a devoção íntima a Srimati Radharani, ou seja, uma serva de Srimati Radhika, né? Ele veio oferecer às almas dessa Kali Yuga na possibilidade de servir a Srimati Radharani na posição de uma serva íntima, uma manjari. Tá? Não é à toa que todos esses grandes acharyas do nosso Guru Parampara, eles são manjaris, né? A personalidade eterna deles, a alma deles, é uma manjari, que é uma pequena menina, né? Uma serva íntima de Radharani no mundo espiritual. Tá? Então, eles vêm para justamente ensinar e treinar aquelas almas que têm a mesma afinidade, a mesma tendência espiritual, né? Por quê? Porque a alma, ela é eterna, ela é imutável, né? Ou seja, a personalidade da alma, ela é eterna, ou seja, o tipo de serviço que nós prestaremos para Radha Krishna no mundo transcendental também é eterno. Então a nossa alma, ela tem a sua rupa, né, que seria esse a sua constituição eterna e imutável, né, que precisa ser estimulada para que venha a se manifestar, tá? Então, todas as almas que têm essa tendência, automaticamente elas encarnam, né, agora, durante esse período em que Mahaprabhu vem, né, obviamente, dar essa oportunidade para que elas alcancem a perfeição mais rapidamente. Tá? Mais rapidamente. Então, almas que já estão bem avançadas conseguem a oportunidade de estar associados neste momento desse tempo, em contato com os nossos mestres que vêm nessa mesma linha, para que eles possam, né, avançar cada vez mais rápido. Né? 133. Todos os devotos presentes manifestaram tamanha apreciação por este verso, que expressaram sua gratidão a Shri Rupa Goswami por sua recitação transcendental.
Todos ficaram muito felizes porque realmente o verso é belíssimo e revela exatamente a que Mahaprabhu veio. 1.3.4. Ramananda Rai perguntou: como apresentaste o grupo de atores? Perdão. Como apresentaste o grupo de atores? E Rupa Goswami respondeu: os atores reúnem-se no momento adequado, segundo a apresentação chamada Pravartaka. Então, num drama, numa peça teatral, né, os atores são chamados de patras, ou os executantes. Né? Então, tem toda uma sequência, um sistema, né, para esse tipo de peça teatral que Rupa Goswami escreveu. Tem vários estilos, né? Então, os devotos começam a perguntar sobre isso, porque esse verso faz parte do livro que é essa peça teatral, né? Que é o Vidagda Madhava. 1.3.5. Quando a entrada dos atores se dá... Perdão, a entrada dos atores se dá quando chega o momento oportuno e ela chama-se Pravartaka. Perdão em alguns momentos, porque a tradução às vezes não está boa e eu preciso dar uma improvisada aqui para tentar entender o que eles querem dizer muitas vezes aqui, porque é um pouco complicado, tá bom? Qualquer erro, por favor, perdoem, porque nem tudo sai como a gente espera. 1.3.6. Estávamos na primavera e a lua cheia desta estação, inspirando a Suprema Personalidade de Deus, que é completo em tudo, fê-lo sentir nova atração de encontrar-se à noite com a bela Srimati Radharani, para assim aumentar a beleza de seus passatempos. Esse é um verso também. 1.3.7. Iramananda Rai disse: por favor, recita a porção Prarochana para que eu possa ouvi-la e examiná-la. Irupa Goswami respondeu: acho que o desejo de ouvir a respeito de Chaitanya Mahaprabhu é Prarochana. Então, Prarochana é uma técnica que significa o método de induzir a audiência a ficar cada vez mais ávidas por ouvir. Mais ávida por ouvir, louvando o momento, o lugar, o herói e a audiência. Então, Rupa Goswami disse: então, dessa maneira, o desejo, né, de ouvir sobre Mahaprabhu é que é Prarochana, ou seja, é que faz a audiência ficar cada vez mais ávida. 1.3.8. Os devotos agora presentes estão sempre pensando no Senhor Supremo e por isso são muito avançados. Esta obra, chamada Vidagda Madhava, representa os passatempos característicos do Senhor Krishna, com decorações de ornamentos poéticos. E o interior da floresta de Vrindavana fornece uma plataforma adequada para Krishna dançar com as gopis. Logo, considero que as atividades piedosas de pessoas como nós, que tentamos avançar em serviço devocional, agora atinjam a maturidade. Esse é o oitavo verso do Vidagda Madhava. 1.3.9. Os sábios devotos... Perdão. Ó sábios devotos, sou por natureza ignorante e baixo. Todavia, apesar de este Vidagda Madhava ter vindo de mim, ele é repleto de descrições dos atributos transcendentais da Suprema Personalidade de Deus. Portanto, será que essa literatura não produzirá a consecução da meta máxima da vida? Mesmo que o homem de baixa classe acenda a madeira, não obstante o fogo que daí surge, pode purificar o ouro. Mesmo sendo eu muito baixo por natureza,
Este livro poderá ajudar a tirar a poeira de dentro dos corações dos devotos de ouro. Então, esse é mais um verso do livro, onde Rupa Goswami expressa a sua humildade, dizendo que ele é totalmente desqualificado, porém, o próprio conteúdo, né, o tema do livro em si, é capaz de purificar aqueles que ouvem. 140. Então, Ramananda Rai indagou de Rupa Goswami a respeito das causas dos romances amorosos entre Krishna e as gopis, tais como apego prévio, transformações de amor, esforços em busca do amor e trocas de cartas desvendando o despertar do amor das gopis por Krishna. 141. Pouco a pouco, Srila Rupa Goswami informou a Ramananda Rai tudo o que ele queria saber. Ao ouvir suas explicações, todos os devotos de Chaitanya Mahaprabhu encheram-se de admiração. Ao sentir que já estivera apegada a Krishna, Srimati Radharani pensou: desde que ouvi o nome de uma pessoa chamada Krishna, praticamente perdi meu bom senso. Então, a outra pessoa que toca a sua flauta de tal maneira que, após eu ouvir a vibração, intensa loucura invadiu meu coração. E ainda uma outra pessoa a quem minha mente fica apegada, por quem minha mente fica apegada sempre que vejo a bela refulgência luminosa que emana de seu retrato. Por isso, acho que fui sumariamente condenada, pois a um só tempo apeguei-me a três pessoas. Por causa disso, seria melhor que eu morresse. Esse é um verso muito bonito. Ele está explicando como Srimati Radhika, ela, a princípio, não tinha se encontrado com Krishna ainda, pessoalmente, né? Porém, ela já ouviu falar sobre o nome dele, né? Só de ouvir falar o nome Krishna e uma pequena descrição sobre ele, ela perdeu, né, a compostura, ou seja, ela ficou extremamente atraída por Krishna. Só que ela havia também ouvido a flauta de Krishna numa outra oportunidade, mas não sabia que era a mesma pessoa. E ela ficou muito atraída por aquela flauta e a loucura invadiu o coração dela. E ela se apaixonou por aquele flautista. E aí, uma terceira situação foi que ela recebeu nas mãos dela a pintura do rosto de Krishna, o retrato de Krishna, e ficou extremamente, sem saber que era Krishna, né? Por acaso ela recebeu aquilo e quando ela viu, ela ficou extremamente também atraída e apaixonada por aquele rapaz, né? Sem saber que, na verdade, eles eram um só. Então ela se condena à morte, porque ela agora se sente muito incasta, muito impura, por ter se apaixonado por três rapazes, né, aparentemente diferentes. Mas a gente sabe que apenas um rapaz pode atrair Srimati Radhika, né, dessa maneira, e é Krishna. Então, muito bonito como Krishna, ele exerce uma atração sobre Srimati Radhika tão forte que nem ela consegue se conter e não consegue deixar de ser atraída por ele, mesmo sem saber que ele é ele. 143. Minha querida amiga, estas palpitações do coração de Srimati Radharani são muito difíceis de serem curadas. Mesmo que alguém se valesse de algum tratamento médico, só terminaria em difamação.
Ó, adoravelmente belo, o encanto artístico de tua imagem está agora gravado na minha mente. Porque agora vives dentro da minha mente, aonde quer que eu deseje ir, devido a sentir-me agitada com tuas impressões, descubro que tu, ó meu amigo, bloqueias o meu caminho. Então a própria Srimati Radhika diz este verso em referência a Krishna. Aqui no comentário diz que Madhumangala falou esse verso para Krishna. Então, perdoe meu erro. Então, até porque aqui no verso ele diz, ó, meu amigo, né? Então, perdão, quem diz esse verso é Madhumangala para Krishna. 145, apesar de que poderia ser aplicado muito bem para Srimati Radhika. Ao ver as penas de pavão à sua frente, de repente essa mocinha pôs-se a tremer. Quando, às vezes, ela vê um colar de gundias, que são pequenas sementes, ela derrama lágrimas e chora muito alto. Não sei que espécie de nova influência de êxtase penetrou o coração dessa pobre mocinha. Isto lhe provoca uma atitude de dança, de alguém que num palco cria maravilhosas e incomparáveis danças. Quem fala este verso é Mukara, a avó de Krishna, numa conversa com Purnamasi. Purnamasi Devi é a anciã, né, que é como se fosse a grande conselheira de Vrindavana. 146. Srimati Radharani disse a Vishakha, sua companheira inseparável: Minha querida amiga, se Krishna não for tão bondoso comigo, não haverá motivo algum para chorares, pois não será por tua culpa. Assim sendo, terei que morrer. Mas depois, por favor, faz uma coisa para mim. Por mim. Observa meus funerais. Coloca meu corpo com seus braços, como se fossem trepadeiras abraçando uma árvore tamal, para que eu possa permanecer sossegada em Vrindavana para sempre. Este é o meu último pedido. Então, essa intensidade de sentimentos, né, é característica do amor estático, tá? Um sentimento de vida e morte o tempo todo, tá? Então, Radharani disse: Se Krishna não for bondoso comigo, não haverá motivo para eu continuar viva, terei que morrer. Então ela já faz o testamento dela, já orienta Vishakha como proceder, né, caso ela abandone o corpo. 147. Ramanandarai perguntou: Quais as características do amor emocional? Irupa Goswami respondeu: É esta a natureza do amor emocional por Krishna. E ele recita mais um verso, que diz: Minha querida e bela amiga, quem desenvolve amor por Deus, amor por Krishna, que é o filho de Nanda Maharaja, terá manifestas em seu coração todas as influências amargas e doces desse amor. Tal amor a Deus. Perdão, tal amor por Deus age de duas maneiras. Os efeitos venenosos do amor por Deus suplantam o veneno rigoroso e fresco de uma serpente. Todavia, surge ao mesmo tempo uma bem-aventurança transcendental, da qual jorram os efeitos venenosos da serpente, que são também suplantados. E verifica-se a felicidade derivada quando se despeja néctar na cabeça de alguém. Percebe-se que isso tem efeito duplo.
é ao mesmo tempo venenoso e nectário. 149. Ramananda Rai continua perguntando: quais as características naturais do despertar do amor a Deus? E Rupa Goswami responde: são estas as características naturais do amor a Deus. E ele então recita o verso, que diz: quando o amante recebe elogios de sua amada, conserva uma aparência neutra, mas no íntimo sente muita dor. Ao ouvir sua amada fazer acusações contra ele, leva isso na brincadeira e experimenta prazer. Ao encontrar defeitos em sua amada, isso não diminui nem um pouquinho o seu amor. Nem as boas qualidades da amada aumentam sua afeição espontânea. Dessa maneira, o amor espontâneo persiste sob todas as circunstâncias. É assim que o espontâneo amor por Deus age dentro do coração. Ou seja, nada que, meu Gurudeva costumava dizer, nada que venha contra o amor pode destruí-lo ou diminuí-lo, mas simplesmente o fará aumentar cada vez mais. Este é o sintoma do amor divino, do amor transcendental. Qualquer coisa que venha contra ele apenas faz com que ele aumente cada vez mais. Talvez, ao tomar conhecimento da minha crueldade, Radharani, de rosto de lua, estabeleça alguma espécie de tolerância em seu coração pesaroso. Então, aqui é Krishna dizendo, né? Talvez, né, se Radharani tomar conhecimento da minha crueldade, né, ela possa estabelecer alguma espécie de tolerância em seu coração. Mas então ela pode acabar voltando-se contra mim. Ou, na verdade, temendo os desejos luxuriosos invocados pelo arco formidável do Cupido, ela pode acabar dando um fim à sua vida. Ai de mim! Tolamente arranquei a suave trepadeira do desejo dela, logo quando ela estava prestes a dar frutos. Então aqui Krishna ele fica num dilema. Ele diz que Radharani tem um coração muito pesaroso, que ela sofre muito por ele. Então ele pensa, talvez seria melhor que eu mostrasse para ela que eu sou muito cruel. Assim ela poderá sofrer menos e não ficar tão apegada a mim, ou até mesmo me rejeitar. Só que aí ele diz, isso é um problema, porque se ela fica contra mim, isso não será bom. Né? E na verdade, até mesmo temendo, porque temendo que essa luxúria, né, de Srimati Radharani, dessa atração que ela tem por ele, aumente tanto, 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 que ela pode, inclusive, dar cabo à sua vida. Né? Então, Krishna fica nesse dilema, o que fazer? Né? 152. Minha querida amiga, ao desejar a felicidade da companhia e abraços dele, desrespeitei mesmo os meus superiores e relaxei o recato e gravidade a eles devidos. Além disso, embora sejas minha melhor amiga, mais querida a mim do que a minha própria vida, causei-te tantos problemas. Na verdade, até deixei de lado o voto de dedicação a meu marido, um voto mantido pelas mulheres mais elevadas. Oh, ai de mim! Embora ele tenha me desprezado, sou tão pecaminosa que continuo vivendo. Por isso, devo condenar minha aparente paciência. É um verso que, extremamente complexo, com muitos sentimentos aqui de Srimati Radharani manifestados, principalmente o fato dela se condenar dizendo que ela deveria ser uma mulher casta, dedicada ao seu marido, mas a atração que ela tem por Krishna faz com que ela despreze os votos que ela fez,
né, antes do casamento. E ela não deveria ter tanta paciência para esperar por Krishna. 153. Eu estava divertindo-me em minha casa e, devido à minha inocência pueril, não distinguia o certo do errado. Portanto, será que fica bem nos ter esforçado a ficar tão atraídas a ti e então rejeitar-nos? Agora, és indiferente conosco. Acha que isso é correto? Ou seja, aqui Radharani está advertindo Krishna, né? Dizendo que ela estava em casa, muito bem, vivendo uma vida normal, dentro da sua inocência, né? Não sabendo o que é o certo e o que é errado, né? E assim Krishna as atraiu, né? Não só ela, mas como as outras gopis também, e logo em seguida as rejeitou, né? Ou seja, elas aqui ficam questionando, isso não está certo. 154. Então, 154. Nossos corações estão tão poluídos pelas condições miseráveis que fatalmente estamos indo para o reino de Plutão. Contudo, Krishna não para de dar seu belo e amável sorriso, que é cheio de artimanhas ardilosas. Ó Srimati Radharani, és muito inteligente. Como foste desenvolver tão grande afeição amorosa por esse libertino farsante que vive com os vaqueiros? Então essa foi Lalita dando uma prensa em Srimati Radharani, dizendo que você não podia ter escolhido o pior, né, candidato para amar, né, porque Krishna ele é um grande libertino, um enganador, né, se relaciona com várias mulheres, não é fiel a ninguém, né, e deixa todas completamente arrasadas. 155. Aqui Purnamasi fala para Krishna. Ela diz: ó Krishna, és exatamente como um oceano, vindo de uma longa distância. O rio de Srimati Radharani te alcançou, deixando bem atrás a árvore do marido dela, rompendo a ponte da convenção social e cruzando forçosamente as colinas dos parentes mais velhos, vindo até aqui devido aos sentimentos frescos de amor por ti. Esse rio acaba de receber teu refúgio, mas agora tentas mandá-la de volta, valendo-te das ondas de palavras desfavoráveis. Como é que disseminas essas atitudes? Então, Purnamasi faz uma excelente, uma belíssima comparação do amor de Radha como um rio que vai desembocar no oceano que é Krishna. E esse rio, ele tem que passar por vários obstáculos, que aqui no caso representam as convenções sociais, os parentes de Srimati Radharani, até o próprio esposo dela, para que ela possa se encontrar com Krishna. 156. Ramananda Rai fez mais perguntas. Como descreveste Vrindavana, a vibração da flauta transcendental e a relação entre Krishna e Radhika? 157. Por favor, dize-me tudo isso, pois tua habilidade poética é extraordinária. Após prestar reverências a Ramananda Rai, Rupa Goswami pouco a pouco passou a responder-lhe as perguntas. 158. O doce mel aromático que escorre de novos brotos de manga não para de atrair grupos de abelhas, e esta floresta tremula com a suavidade de brisas oriundas das colinas da Malásia, que são repletas de árvores de sândalo. Aqui eles traduziram como Malásia,
Chandanagiri. Na verdade, não é Malásia, é Malaya, né? Que é repleta de árvores de sândalo, que vem do sul da Índia. Então, a brisa que vem, o vento que venta do sul da Índia, traz o perfume, né, dessas árvores de sândalo, tá? São as colinas de Malaya, Malaya Parvata, que são repletas de árvores de sândalo. Assim, a floresta de Vrindavana aumenta meu prazer transcendental. 159. Meu querido amigo, vê como esta floresta de Vrindavana é repleta de trepadeiras e árvores transcendentais. Os topos das trepadeiras estão cobertos de flores, e abelhas embriagadas zumbem ao seu redor, murmurando canções que agradam o ouvido e superam mesmo os hinos, até mesmo os hinos védicos. Essa então é Balarama falando para Shridama, né, um dos amigos de Krishna. 160. Meu querido amigo, esta floresta de Vrindavana dá grande prazer a nossos sentidos de diversas maneiras. Em algum lugar, as abelhas cantam em grupos, e em outras regiões, as brisas suaves refrescam toda a atmosfera. Em outra parte, as trepadeiras e os ramos das árvores estão dançando. As flores Malika expandem seu aroma, e uma quantidade colossal de suco não para de fluir em borbotões das romãs. Muito bonito. A descrição de Vrindavana, da natureza de Vrindavana. Eles comem muita romã em Vrindavana. As romãs maduras, elas são cada bolinha, cada grãozinho que tem dentro dela são vermelhos, grandes e cheios de suco dentro, né? A gente está acostumado com a romã que a gente usa na passagem de ano, né, para fazer pedidos, né? Aí você tem aquela romã com os gominhos bem branquinhos, secos, né, e azedinhos. Mas na verdade a romã, quando madura, ela tem um gosto maravilhoso, um sabor e um suco que ele é vermelho como um suco de uva, né? Isso é muito comum na Índia e é excelente para os pulmões. 161. A flauta dos passatempos de Krishna mede 3 dedos de comprimento e está cravejada de pedras preciosas Indranila. Nas extremidades da flauta vêem-se pedras preciosas Aruna, que são os rubis, cintilando belamente. E de permeio, a flauta está laminada com ouro, realçado por diamantes. Esta flauta auspiciosa, agradável a Krishna, brilha em sua mão, apresentando um fulgor transcendental. Muito bonita, né? A flauta de Krishna. Então, aqui tem um detalhe: quando diz que a flauta mede 3 dedos de comprimento, não são 3 dedos como a gente coloca assim um em cima do outro, né? Porque daí a flauta teria no máximo 4 centímetros. Né? São 3 dedos enfileirados, tá? É um outro tipo de medida, né, que se usa na Índia, né? São 3 dedos enfileirados, tá? Aí você tem um comprimento maior aí de pelo menos uns 30 centímetros quase. Esse verso foi falado por Purnamasi a Lalita Devi. 162. Minha querida amiga flauta, parece que nasceste numa família muito boa, pois estabeleceste tua residência nas mãos de Krishna. És simples desde o próprio berço e não és nem um pouco velhaca. Por que então aceitaste iniciação neste perigoso mantra que encanta todas as golpes?
Esse é um verso que Radharani fala para a flauta. As gopis, né, especialmente Radha, têm muitos ciúmes da flauta de Krishna. Porque a flauta, ela está sempre nas mãos de Krishna e nos lábios dele especialmente. Né? As gopis têm um ciúme muito grande, porque elas gostariam de, na verdade, ter essa posição muito privilegiada da flauta, de estar sempre em contato com os lábios de Krishna, mesmo na frente de todos. Né? Então, elas, volta e meia, têm uma certa raiva, e elas estão sempre planejando como roubar essa flauta de Krishna. Né? Agora, quem fala esse verso é Chandravali, que é a principal rival de Srimati Radhika, que tem o humor oposto ao dela. Né? E é a segunda mais querida para Krishna, depois de Radha. Então ela diz: minha querida flauta, na realidade és repleta de muitos orifícios, né, ou falhas. És leve, dura, seca e cheia de nós, feita de bambu. Mas que espécie de atividades piedosas ocuparam-te no serviço de ser beijada pelo Senhor e abraçada por suas mãos? 164. Esse verso, quem diz, é Madhumangala. Né? Ele diz: a vibração transcendental da flauta de Krishna bloqueou o movimento das nuvens pluviais, deixou os Gandharvas maravilhados e agitou a meditação de grandes santos como Sanaka e Sanandana. Ela criou admiração no Senhor Brahma, despertou curiosidade tão intensa que perturbou a mente de Bali Maharaja, que, a não ser por isso, estava firmemente fixo. Fez Maharaj Ananta, o carregador dos planetas, rodopiar e penetrou as fortes coberturas do universo. Dessa maneira, nas mãos de Krishna, o som da flauta criou uma situação maravilhosa. São os diversos feitos, então, da flauta de Krishna que atrai as mentes de todas as pessoas, de todos os seres. E é tão poderosa que ela é capaz de romper com as coberturas do universo. Então, esse nosso universo, ele é coberto, né? Ele é finito. Tá? Existe uma cobertura física mesmo, tá, desse universo que a gente vive, tá? Porque senão ele não seria um objeto limitado, né? Então existe uma película, ou seja lá o que for, né, esse material que reveste, mas ele é uma bolha, né? Ele é uma bolha, então ele é totalmente, né, limitado por essa cobertura. E tem vários níveis dessa cobertura que, inclusive, são descritos no chamado Bhagavatam. São a cobertura dos cinco elementos, depois tem, né, o falso ego, a mente, inteligência, etc., etc., que também tem as suas camadas, né? E por aí vai. Quem tiver mais curiosidade, leia o quinto canto do Bhagavatam. 165. Novamente, quem fala é Purnamasi. Ela diz: a beleza dos olhos de Krishna supera a beleza das flores de lótus brancas. Suas roupas amarelas superam o brilho das frescas decorações de cúrcuma. Seus ornamentos de seletas flores silvestres superam os anseios pelo melhor traje, e sua beleza física possui esplendor que atrai a mente mais do que aquele das joias conhecidas como Marakatamani, ou as esmeraldas. 166. Ó belíssima amiga, por favor, aceita a suprema personalidade de Deus, que está postado à tua frente, em plena bem-aventurança transcendental.
As bordas de seus olhos correm de um lado para o outro, e suas sobrancelhas movem-se como abelhas em sua face de lótus. Ereto, ele coloca seu pé direito sobre o joelho de sua perna esquerda e apresenta três curvas em seu corpo, e seu pescoço mimosamente inclina-se para o lado. Então, ele coloca sua flauta em seus lábios franzidos e move seus dedos sobre ela, de uma parte para outra. Então, aqui nesse verso, Lalita descreve como Krishna, ele fica parado de pé na sua forma Tribanga Lalita, que é a sua forma dobrada em três partes. Então, dobra-se os joelhos, né? Dobra-se a cintura e a cabeça. Então, essas três partes ficam dobradas, num zigue-zague. 167. Agora, Radharani é quem fala para Lalita Devi. Ó, pessoa de rosto belo, quem é esta pessoa criativa que se posta à nossa frente? Com os cinzéis pontiagudos de seus olhares amorosos, ele está partindo as resistentes pedras da devoção que muitas mulheres têm por seus maridos. E, com o brilho de seu corpo, que suplanta o fulgor de incontáveis esmeraldas, ele, ao mesmo tempo, constrói recantos privados onde realiza seus passatempos. 168. Aqui quem fala é Lalita para Radharani, perdão. Minha querida amiga, este jovem e viçoso Krishna, a lua da família de Nanda Maharaja, é tão belo que desafia a beleza de um aglomerado de pedras preciosas. Todas as glórias, a vibração de sua flauta, pois ela está sorrateiramente quebrando a paciência de castas senhoras, afrouxando-lhes os cintos e vestidos apertados. 169. A beleza dos olhos de Srimati Radharani fatalmente devora a beleza de flores de lótus azuis recém-crescidas, e a beleza de seu rosto supera a de uma inteira floresta de lótus plenamente desenvolvidos. O brilho de seu corpo deixa a impressão de que até o ouro acaba numa situação dolorosa. Assim, a maravilhosa e incomparável beleza de Srimati Radharani está surgindo em Vrindavana. 170. Agora é Krishna quem fala para Madhumangala. Embora à noite a refulgência da lua seja o princípio brilhante, durante o dia ela decai. Analogamente, embora a flor de lótus seja bela durante o dia, à noite ela se fecha. Porém, ó meu amigo, o rosto de minha queridíssima Srimati Radharani é sempre brilhante e belo, tanto de dia quanto de noite. Portanto, a que se pode comparar o seu rosto? Belíssima poesia de Krishna para agradar Srimati Radhika. E Krishna continua dizendo, 171, quando Srimati Radharani sorri, ondas de alegria tomam conta de seu rosto, e suas pálpebras arqueadas dançam tal qual o arco do cupido. Seu olhar é tão encantador que é como uma abelha dançante, movendo-se sem firmeza devido à embriaguez. Esta abelha picou o verticilo do meu coração. 172. Tendo ouvido estes versos recitados por Rupa Goswami, Srila Ramananda Rai disse: tuas expressões poéticas são como chuvas constantes de néctar. Por favor, deixa-me ouvir a porção introdutória do segundo drama. 173. Irupa Goswami disse: perante ti, que és assim como o brilhante raio de sol, sou tão insignificante
quanto a luz de um vagalume. 174. É até arrogância da minha parte abrir minha boca quando estás presente. Então, tendo dito isto, ele recitou o verso introdutório do Lalita Madhava, que é o segundo livro, né, Lalita Madhava, que é sobre os passatempos de Mathura e Dwaraka. Verso 175. Então, esse é o primeiro verso do primeiro ato do Lalita Madhava, e diz o seguinte: as belas glórias de lua, as belas glórias da lua de Mukunda causam sofrimento às faces de lótus das esposas dos demônios e a seus seios empinados, que são como faiscantes pássaros chakravaka. No entanto, tais glórias são agradáveis a todos os seus devotos, que são como o pássaro chakora. Que essas glórias deem eterno prazer a todos vós. 176. Quando Ramananda Rai continuou indagando e perguntou sobre o segundo verso introdutório, Rupa Goswami ficou um tanto hesitante, mas, não obstante, pôs-se a lê-lo. 177. A Suprema Personalidade de Deus, semelhante à Lua, conhecido como Filho de Mãe Sati, acaba de aparecer na Terra para propagar o amor devocional a Ele mesmo. Ele é o imperador da comunidade de Brahmanas. Ele pode afastar toda a escuridão da ignorância e controlar a mente de todos no mundo. Que esta lua nascente derrame sobre nós toda a boa fortuna. Esse então é o terceiro verso do Vidagdha Madhava. 178. Embora Chaitanya Mahaprabhu estivesse no íntimo bastante satisfeito ao ouvir este verso, ele falou mantendo a aparência de quem estava irado. 179. Então Mahaprabhu diz: tuas elevadas descrições poéticas das doçuras dos passatempos do Senhor Krishna são como um oceano de néctar. Mas por que inseriste uma oração falsa sobre mim? É como uma intragável gota alcalina. Gota alcalina, no caso, se refere a álcali. 180. Ramananda Rai contrapôs: isto de modo algum é álcali. É uma partícula de cânfora que ele acrescentou ao néctar de sua magnífica expressão poética. 181. E Chaitanya Mahaprabhu disse: meu querido Ramananda Rai, fica satisfeito de ouvir essas expressões poéticas, mas estou envergonhado de ouvi-las, pois as pessoas comuns zombarão do conteúdo deste verso. Então, Mahaprabhu... 182. Ramananda Rai diz: ao invés de zombar, as pessoas comuns sentirão muito prazer em ouvir semelhante poesia, pois lembrar inicialmente a deidade adorável invoca boa fortuna. Então, a deidade adorável de Rupa Goswami é Chaitanya Mahaprabhu. 183. Ramananda Rai então pergunta: por qual subdivisão de estilo os atores entram em cena? Então Rupa Goswami deteve-se especificamente neste assunto. 184. Enquanto dança no palco após matar Kamsa, o governante de homens incivilizados, o Senhor Krishna, mestre de todas as artes, aceitará no momento propício a mão de Srimati Radharani, que é qualificada com todos os atributos transcendentais. 185. Esta introdução chama-se tecnicamente Udgatyaka, e toda a cena chama-se Viti. És tão perito em expressão dramática que cada uma das afirmações que dirijo a ti é como uma onda proveniente
de um oceano de insensatez. Para explicar uma palavra confusa, geralmente os homens juntam-na com outras palavras. Semelhante tentativa chama-se Udgatyaka. 187. Quando Ramananda Rai pediu que Swarupa Goswami continuasse a falar sobre diversas porções da peça, Rupa Goswami fez breves citações de seu Lalita Madhava. 188. A poeira das vacas e dos bezerros na estrada cria uma espécie de escuridão, indicativa de que Krishna está vindo do pasto, voltando para casa. A escuridão da noite também provoca o encontro das gopis com Krishna. Desse modo, uma espécie de escuridão transcendental encobre os passatempos de Krishna com as gopis, e, portanto, isso impede a visão dos acadêmicos comuns, entendidos dos Vedas. Muito bom esse verso, né? Quem fala é Purnamasi, né? Ou seja, Krishna, ele mesmo, encobre os seus passatempos, né, com uma espécie de escuridão, né, de uma ilusão, que impede que os acadêmicos comuns tenham acesso a eles, tá? Para proteger. 189. Que o doce som da flauta do Senhor Krishna, sua mensageira autorizada, seja glorificado, pois ele decididamente faz Srimati Radharani perder sua timidez, afastando-a de sua casa para atirá-la na floresta. 190. Agora quem fala é Radharani para Lalita. Ela diz: minha querida amiga, quem é este jovem audacioso? Ele é tão brilhante como uma nuvem sob relâmpagos, e divaga em seus passatempos como um elefante louco. Ele chegou a Vrindavana proveniente de que lugar? Ai de mim! Com seus movimentos inquietos e olhares cativantes, ele está saqueando do âmago do meu coração o tesouro da minha paciência. 191. Srimati Radharani é o Ganges no qual o elefante de minha mente goza de passatempos. Ela é o brilho da lua cheia de outono dos pássaros chakora de meus olhos. Ela é o ornamento reluzente, o brilhante e belo arranjo de estrelas na fímbria do céu do meu peito. Agora, por fim, conquistei Srimati Radharani, devido ao estado muito elevado da minha mente. Então, aqui é Krishna, né, pensando sobre Srimati Radharani. Uma palavra usada aqui, fímbria, não sei o que significa. Bom, 192. Após ouvir isto, Ramananda Rai apresentou aos pés de lótus de Chaitanya Mahaprabhu a superexcelência da manifestação poética de Rupa Goswami, o qual passou a elogiar como se tivesse milhares de bocas. 193. Ramananda Rai disse: esta não é uma simples apresentação poética, é uma torrente contínua de néctar. Na verdade, é a essência de todas as percepções conclusivas, manifestando-se sob a forma de representações teatrais. 194. As descrições maravilhosas de Rupa Goswami são arranjos soberbos para expressar romances amorosos. Basta ouvi-las para que o coração e os ouvidos de todos mergulhem num redemoinho de bem-aventurança transcendental. 195. Qual é a utilidade da flecha de um arqueiro ou da poesia de um poeta se elas penetram o coração, mas não fazem a cabeça girar? Muito interessante isso, né? Não só tem que
entrar e tocar o coração, mas tem que fazer a cabeça girar, ou seja, tem que fazer a pessoa ficar completamente, como se diz, atordoada no bom sentido, né? Por aquilo. Tem que tirar o chão, né? Tem que deixar atônito, tem que fazer com que a pessoa flutue. Né? 196. Sem tua misericórdia, um ser vivo comum jamais escreveria semelhantes expressões poéticas. A minha impressão é que lhe deste poder. 197. E Chaitanya Mahaprabhu retrucou: encontrei-me com Rupa Goswami em Prayaga. Ele atraiu-me e satisfez-me devido às suas qualidades. 198. Chaitanya Mahaprabhu elogiou as metáforas e outros recursos literários da poesia transcendental de Rupa Goswami. Sem tais atributos poéticos, disse ele, não há possibilidade de se pregar sobre as doçuras transcendentais. 199. Chaitanya Mahaprabhu solicitou que todos os seus associados pessoais abençoassem Rupa Goswami, para que este jamais parasse de descrever os passatempos de Vrindavana, que são plenos de amor emocional por Deus. 200. Chaitanya Mahaprabhu disse: Sanatana Goswami, o irmão mais velho de Rupa Goswami, é um acadêmico tão sábio e erudito que ninguém equiparar-se-lhe. Que ninguém pode se equiparar a ele. 201. Chaitanya Mahaprabhu então disse a Ramananda Rai: a renúncia que fez Sanatana Goswami deixar os laços materiais é igual à tua. Nele manifestam-se ao mesmo tempo a humildade, a renúncia e a erudição perfeita. Bom, erudição perfeita. 202. Dotei esses dois irmãos de poder para irem a Vrindavana expandir a literatura de Bhakti. 203. Ramananda Rai replicou a Mahaprabhu: meu senhor, és a suprema personalidade de Deus. Se for teu desejo, mesmo um boneco de madeira poderá dançar. 204. Vejo que as verdades concernentes às doçuras transcendentais que expuseste através de minha boca estão todas explicadas nos escritos de Rupa Goswami. Então aqui Ramananda Rai, ele se lembra do encontro que ele teve com Mahaprabhu lá às margens do rio Godavari, né, onde Mahaprabhu inspirou, né, Ramananda Rai a falar uma série de verdades transcendentais, né? E agora Ramananda Rai, ele reconhece que isso também se manifestou aqui através de Rupa Goswami, mas de maneira mais detalhada, né? Então foi aquele exemplo que eu usei da flor dentro da flor, dentro da flor, dentro da flor. Então uma vai desabrochando, depois a outra, depois a outra, depois a outra, né? Vai sempre se expandindo cada vez mais. 205. Devido à tua imotivada misericórdia para com teus devotos, desejas descrever os passatempos transcendentais de Vrindavana. Qualquer pessoa que tenha recebido o poder de fazer isso pode colocar o mundo inteiro sob tua influência. 206. Chaitanya Mahaprabhu abraçou então Rupa Goswami e pediu-lhe que oferecesse orações aos pés de lótus de todos os devotos ali presentes. 207. Advaita Acharya, Nitananda Prabhu e todos os outros devotos mostraram sua misericórdia motivada a Rupa Goswami, retribuindo-lhe o abraço. 208. Ao verem a misericórdia especial de Chaitanya Mahaprabhu para com Rupa Goswami, e ao verem as qualidades pessoais deste,
Todos os devotos encheram-se de admiração. 209. Então, quando Chaitanya Mahaprabhu partiu com todos os seus devotos, Haridas Thakur também abraçou Rupa Goswami. 210. Haridas Thakur disse-lhe: não há limite para a tua boa fortuna. Ninguém pode compreender as glórias do que descreveste. 211. Rupa Goswami disse: nada sei. As únicas palavras que pronuncio são aquelas que Chaitanya Mahaprabhu me faz falar. 212. Embora eu seja o mais baixo dos homens e não tenha conhecimento algum, o Senhor, por sua misericórdia, deu-me a inspiração para escrever literatura transcendental sobre o serviço devocional. Por isso, ofereço minhas reverências aos pés de lótus de Chaitanya Mahaprabhu, a Suprema Personalidade de Deus, que me deu a oportunidade de escrever esses livros. 213. Dessa maneira, Rupa Goswami passou o seu tempo em íntima associação com Haridas Thakur, com quem, cheio de felicidade, falava sobre os passatempos do Senhor Krishna. 214. Assim, todos os devotos de Chaitanya Mahaprabhu passaram 4 meses com ele. Então o Senhor despediu-se deles e estes voltaram para a Bengala. 215. No entanto, Rupa Goswami permaneceu aos pés de lótus de Mahaprabhu e, por ocasião do festival de Dola Yatra, ficou muito feliz por participar juntamente com o Senhor. Que Dola Yatra, inclusive, é a lua cheia do dia do nascimento de Mahaprabhu. 216. Após o término do festival de Dola Yatra, Chaitanya Mahaprabhu despediu-se também de Rupa Goswami. O Senhor dotou-o de poder e outorgou-lhe todas as espécies de misericórdia. 217. Agora vai a Vrindavana e fica por lá, disse Mahaprabhu. Podes mandar para cá Sanatana, teu irmão mais velho. 218. Quando fores a Vrindavana, fica por lá. Prega a literatura transcendental e redescobre os lugares sagrados perdidos. 219. Estabelece o serviço ao Senhor Krishna e prega as doçuras do serviço devocional a Ele. Irei também a Vrindavana em breve outra vez. 220. Após dizer isso, Mahaprabhu abraçou Rupa Goswami, que então colocou os pés de lótus do Senhor sobre sua cabeça. 221. Rupa Goswami deixou a companhia de todos os devotos de Chaitanya Mahaprabhu e, pegando o caminho que corta a Bengala, regressou a Vrindavana. 222. Dessa maneira, acabo de descrever o segundo encontro de Rupa Goswami com Chaitanya Mahaprabhu. Qualquer pessoa que ouvir este incidente, com certeza alcançará o abrigo de Chaitanya Mahaprabhu. 223. Orando aos pés de lótus de Shirupa e Shiragunata, desejando sempre a misericórdia deles, eu, Krishna Dasa, narro o Chaitanya Charitamrita, seguindo seus passos. Então aqui termina o capítulo 2 do Antalila. E a gente encerra aqui. Uma boa noite a todos. Até a próxima aula. Hare Krishna. Vanchakalpatarubhyascha kripasindubhyaevacha. Patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha.